Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos na TV Tupanense e nas redes sociais. De nossas oficinas e projetos de teatro... Puta que lá, merda, viu? Inteiro? Não, inteiro. Ah, merda. Desde agosto de 2019, estamos exibindo as montagens e produções do Grupo Ágape de Teatro. Foram 61 programas onde exibimos nossos 43 espetáculos montados nesses 21 anos de existência ininterrupta do grupo. Foram montagens tanto do grupo adulto, como também do grupo infantil e fruto de nossas oficinas do projeto Teatro para Todos e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Desde o início de 2021, mostramos nossas produções no campo do audiovisual, que completou, neste ano, 18 anos de atividades e que totalizaram 20 produções. Mas o Grupo Ágape, que lembramos é o mantenedor do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, não focou apenas as suas ações em Tupã. Foram inúmeras ações fora da nossa cidade, nas áreas de produção cultural, apresentações teatrais e muitas, mas muitas oficinas e cursos. Você irá assistir nesse programa o espetáculo Quem Casa Quer Casa, do Grupo Garalhufa de Teatro da cidade de Queiroz, apresentado no ano de 2012, na qual fui diretor e teve total apoio do Grupo Ágape de Teatro, também do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro.
consegui prometer pra vocês? Ainda não sei, acho que nem vai cantar, hein, mãe? Fabiana, minha filha, sua mãe não aguenta mais criança. Você tá certo? Seu irmão se casou e, como não tinha dinheiro para montar uma casa, trouxe a mulher pra mim. O irmão daquela sem vergonhazinha musical. Você ouviu? Beijou? Fabiana, deixa essa louca aí, vem pra frente da parte.
Obrigação. Sermos bons pais de família, bons maridos.
significa realizado? Chega. Eu não quero ouvir mais nada. Tá? Tchau pra você. Vai. Vai, pô. Nico. Você está com o diabo na língua. Jesus, vou chegar tarde.
Eu não sei porquê. Eu não acabo com ela agora. Mas é preciso fazer a vontade de meu marido. Ah, se não fosse meu amor, a paz! Queria falar comigo? Maldita, serpente, cibóia, surucucu!
de papai e mamãe comigo, eu estou ao seu dispor, sem consequência de perigo. Bem vestida em seu nylon long, me enreda em sua trança. Você não ordenou ela! Sozinha foi uma mordidinha de amor. É. Por que você não me morde, então? Eu perdi você e o medo de pegar raiva. Sabino, meu Deus! Sabino! Ai! Sabino!
você bateu na minha mãe. Na minha irmã também. Você tá pensando que você é o quê? Você tá me imitando? Para de me imitar! Carla, me segura senão vai ser irmão. Segura! Não, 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 não,
Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupoense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.